Boa noite, senhor Drácula. Boa noite, Fangélica. Boa noite, senhora Cláudia. As meninas estão brincando na sala. Ah, eu esqueci, desculpa. Por favor, entrem, sejam bem-vindos. Achei que fosse me deixar plantada na porta. Senhora Cláudia, muito obrigada por ter convidado a Fangélica para a festinha das meninas. Ah, mas a Fangélica é um amor, é um enorme prazer ter ela aqui em casa. Bom, essa aqui é a mochilinha dela. Se precisarem de qualquer coisa, podem me ligar a qualquer momento da noite. Ah, fique tranquilo, vai ser tudo muito divertido, as meninas vão adorar. Tchau, tchau. Tchau, obrigada. Crianças, o papai fez pipoca. Gente, essa é a melhor festa do pijama que eu já fui em toda a minha vida. Essa é minha primeira festa do pijama. E a minha também. Meninas, hora de nos prepararmos para dormir. Mas mãe, você tem certeza? A gente brincou tão pouquinho. Sim, meu amor, eu tenho certeza sim. Eu prometi para os pais das meninas que elas não dormiriam muito tarde. E já são quase meia-noite, vocês brincaram bastante. A gente vai subir e escovar os dentes, tá bom? Ah, tá bom. A minha mamãe pediu para eu escovar direitinho meu dente para a baratinha não visitar minha boca de noite. E não se esqueçam de esvaziar a bexiga antes de dormir. E senão vocês podem fazer xixi na cama. Calma, Manuela. É só o monstro do encanamento vindo te desejar uma boa noite de sono. Ai, eu ouvi um barulho. Eu ouvi um barulho. Alguém tá acordada? O que foi, Isabelle? Por que você tá acordando a gente? Eu juro que eu ouvi um barulho vindo lá da cozinha. Eu tô com muito medo. Um barulho? Um barulho do quê? Ai, eu também tô começando a ficar com medo. Gente, ai, que medo. Será que é um monstro? Ah, claro, Isabelle, claro. Será que deve ser um monstro? Será que tem monstro aqui nessa casa? Gente, e se não for um monstro? E se for o Saci Pererê? Ai, não, o Saci não. O Saci vai puxar meu cabelo. Calma, né, gente? Calma. A gente nem sabe se a Isabelle ouviu alguma coisa. Ela pode ter tido só um pesadelo. Eu ouvi alguma coisa assim e veio de lá de baixo. Acho que veio da cozinha. Então a gente vai descer e vai descobrir o que está acontecendo lá na cozinha. E você vai junto, Isabelle. Ai, que medo! Papai! Que susto! Crianças, o que vocês estão fazendo fora da cama a essa hora da noite? Sabe, tio Lobo, a gente só tava tentando dormir, mas eu ouvi um barulhão vindo daqui de baixo. A gente precisou descer para saber o que estava acontecendo. Mas vocês acharam que seria uma boa ideia descer aqui sozinhas para saber o que estava acontecendo? Vocês deveriam ter chamado um adulto. É verdade, ninguém pensou nisso. Papai, então era você que estava aqui fazendo barulho na cozinha? Na verdade, eu cheguei agora. Eu fiquei com muita fome e vim aqui vasculhar a geladeira para ver se achava alguma coisinha para comer. Mas qual foi o barulho que vocês ouviram, meninas? Eu não escutei nada. Ai, senhor Lobo, foi um barulhão tipo... Ai, olha aí, foi esse o barulho. Foi esse barulho que eu escutei. Ah, crianças, então está tudo bem. Isso é apenas o estalo da geladeira. Estalo da geladeira?
Sim, crianças, exatamente. É um estalo da geladeira e isso pode acontecer na casa de todo mundo. Aliás, isso acontece na casa de todo mundo. Os nossos móveis, os nossos objetos são compostos por células e essas células se movem o tempo inteiro. A queda na temperatura à noite faz com que essas células se contraiam, então é normal a gente ouvir barulhos da geladeira, dos móveis, até do piso. E durante o dia, quando está mais quente, elas se expandem. Às vezes a gente não escuta o barulho porque durante o dia nós temos outras distrações. Então entendam, está tudo bem e não tem nada do que vocês tenham que ter medo, tá bom? Tá bom, vamos lanchar então? Mas é claro, meninas.